Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E você se lembra quanto que é tinha com baixinho que a Pé fechou, ele falou? Cara, mantinha, eu aprendi direitinho. 5 mais 5 são 10. Mas e você aí? Você sabe assim quanto que é 5 mais 5? Se for 10, escreve aqui pra gente saber. Ei, você aí? Isso mesmo, você que também tá sentadinho no sofá. Eu nunca te vi aqui. Você é criança nova? Se é criança nova, já corre aqui, se inscreve e ativa o sininho. Isso, pra você ver tudo legal que a gente faz aqui. Ai, que sono, Lilo! Amandinha, rapa fora daqui que você tá com xixi! Meninas, hora do banho! Vamos, Amandinha, rapa fora que tá na hora de acabar com esse xixi que você tá aí no chuvaco! Oba, vamos tomar banho! Ai, como eu adoro tomar banho! Ai, eu adoro quando a mamãe deixa eu tomar banho no banheiro dela! Eu também, porque sempre tem muita bagunça, não é, Amandinha? É sim, porque a mamãe tem brinca de espuma com a gente. Vem, Lilo, vamos tirar isso aqui do seu cabelo, que hoje você vai ter que lavar o cabelinho. Ai, mamãe, aí depois tem que pentear, né? Tem sim. Ai, que desipelo, assim eu fico desipelada. Olha aí, Lilo, como seu cabelo tá bem melhor. Você tá deixando a mamãe pentear, você tá ficando bonita assim, Lilo. Olha o chuveirinho, meninas. Ai, mamãe, ai, que gostoso. Gostoso, lavando meu cabelo de plástico. Isso. Agora é sua vez, Lilo. Ai, ai, mamãe, como é bom tomar um banho, né? Isso, é ótimo tomar banho e ficar limpinha, tirar o CC da escola. Ah, mamãe, hoje tinha uma criança cheia de CC lá na escola. Ela é a Amandinha, mamãe, que tava cheia de xixi. Ah, mas essas minhas meninas adoram bagunça, né? Bagunça é com elas mesmo. Isso, mamãe, caso de bagunça é sempre muito bom. Também lavar o chuvaco pra não ficar com xixi é bom pra caramba. Pelo menos somos meninas limpinhas, né? Menos a Mel, né, mamãe? É, a Mel tem um probleminha, não gosta de tomar banho, né? Mas ela vai aprender a tomar banho, Amandinha. Vem, Lilo, vamos colocar o shampoo. Ai, mamãe. Ai, que gostoso que é tomar banho. Isso, é verdade, é muito bom. Tirar aqui a franjinha do rosto, depois ela lavar a franjinha também. Ai, mamãe, hoje na escola foi tão legal. É mesmo, Lilo? Por que foi tão legal? O que aconteceu lá na escola? Conta pra mamãe como é que foi o dia de vocês na escola. Mamãe, a gente aprendeu quanto que é 5 mais 5. Ah, que legal! Eu tá fazendo a continha com o número maior, né? É sim, mamãe. A tia professora ensinou pra gente e a gente aprendeu muito. Depois a gente foi pro recreio. Aí, mamãe, a Amandinha comeu o meu lanche e o dela. Mas como você é língua de trapo? Não era pra contar pra mamãe. Ah, Amandinha, quer dizer que você comeu o lanche da Lilo, né? Não podia, Amandinha. Mamãe, ela nem tava com fome. Olha, lá vai o chuveirinho. Primeiro você, Lilo. Ai, mamãe, que bom. Vamos, minhas meninas. Vamos enxaguar. Ai, que gostoso, mamãe. Que gostoso. Agora é sua vez, Lilo, de enxaguar. Enxaga, mamãe. Meu cabelinho tá bonito, né, mamãe? Tá sim, Lilo. Porque você tá deixando a mamãe pentear, ó, seu cabelo tá ficando mais bonito, mais macio, mais cheiroso. Tá ficando ótimo o seu cabelinho, Lilo. Ah, mamãe, então tá bom. E será que as crianças gostam mais de mim quando eu lavo o cabelo, mamãe? Eu acho que elas gostam mais de você, Lilo, quando você penteia o cabelo, né, crianças? Vem, Lilo, com a mamãe. Vem, Amandinha. Vem, Amandinha, vamos se enxugar. Mamãe, o banho tava tão gostoso. Eu sei, você adora banho, né? Tirar e vestir o seu pijama. Vem cá, tira aqui da cabecinha. Ai, mamãe. Ô, Amandinha, acho que sua cabeça cresceu, hein? Não, mamãe, não cresceu, não. Ai, mamãe. Pronto, Amandinha, calma, minha filha. Pronto, Amandinha, já tá prontinha pra mimir. Ai, mamãe, tô tão quentinha. Isso mesmo. Vem, Lilo. Mamãe. Não penteia o cabelo não, porque eu já vou mimir, tá bom? Amanhã você penteia.
Tá bom, Lilo. Dessa vez eu vou deixar passar, hein? Deixa eu limpar as orelhinhas. Ai, que gostoso. Quer limpar as orelhinhas, mamãe? Eu adoro. Prontinho, Lilo. Pronta pra mimir. É hora da caminha das minhas princesas. Minhas princesas super estudiosas que aprenderam hoje matemática. Oxi, mamãe, 5 mais 5 é 10. Isso mesmo, Lilo. Mamãe, pincheja também come, né? Nós estamos com fome, queremos lotar a chupuxo. Ah, eu nem tô com muita fome, mamãe. Eu queria só um pouquinho de suco. A mamãe vai trazer um suquinho para vocês duas. Olha aqui, um pouquinho de suco para cada uma. Ah, tá bom, mamãe. Como gosto de suco. Que delícia de molhoquinho. Agora os meus nenéns fofinhos vão mimir, porque amanhã é dia de quê? Dia de quê? De mais bagunça! Mas, Jay, você aí. Isso mesmo, você também que já tá indo mimir. Não vai rapando fora do meu bicho de like, não. Tem que dar like aqui. E um beijo pra você, amiguinhos. Até o nosso próximo vídeo. Lamba, mas que ovo grande. E eu nunca vi ovo com chifre. Ai, eu tô desesperada pra saber o que que é isso. Ai, eu também, Lilo. Mas a mamãe falou que é um brinquedo legal. Você nem precisa ter medo, porque é legal e é bonito. Mas, Jay, peraí. Isso mesmo. Você que tá aí olhando pra mim e você não é nossa criança. É, porque só é nossa criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que tem aqui. Ah, e já deixa seu like que eu acho que você vai adorar muito esse brinquedo. Ô, mamãe, vem abrir pra gente. Ele é um ovo de unicórnio arco-íris. Qual você vai encontrar? Qual será que a gente vai pegar aqui, hein? Olha só que legal. Ele tem um coração de lantejoulas. E aqui atrás, olha que bonitinho. Rainbow Corn Seeking Surprise. Lá no alto do céu, onde os arco-íris nascem, vivem os mágicos Rainbow Corns, com seus corações de lantejoulas. Eles fazem você sorrir e iluminam os seus dias com seu próprio brilho e a magia dos unicórnios de viver a vida. Ah, eu acho que deve ser muito divertido mesmo. Você consegue encontrar os Bubu Corn gêmeos? Será que a gente vai pegar algum gêmeo? Olha só como é fofinho esse aqui que tá com a menininha. Qual surpresa vai estar no meu coração de lantejoulas? Ah, não sei. E tem 12 diferentes para colecionar. Tem tantos fofinhos aqui. Olha esse aqui, que gracinha. Ah, mas esse também é fofo. Olha o sorrisão dele. Ai, esse é lindo. Ai, esse é muito fofo. Ai, meu Deus. São tantos lindos que eu nem sei qual que eu quero. Ué, Matinha, mas o brinquedo não é nosso? É, Chilo. Mas a mamãe sempre adora brincar com nossos brinquedos. E ele ainda tem um chifre de unicórnio aqui bem divertido. Vamos começar abrindo, então, esse brinquedo novo que deve ser bem legal. Eu tenho certeza que as meninas vão adorar. Ah, é aqui, ó. Puxa aqui. Deixa eu abrir aqui pra gente ver o que temos aqui dentro. Tem um fechinho bem legal. Opa! Deixa eu tirar todo o fechinho pra gente abrir melhor até o final. Pronto. Ai, meu Deus, eu tô tão curiosa pra saber qual veio aqui. Olha que fofo aqui o coração de lantejoulas. Tem que abrir mais uma parte aqui. Pra gente poder conseguir chegar no nosso bichinho. Bichinho não, né? Porque esse aqui é bem grande. É um mega bicho. Um bichão. Um bichinho muito grandão. Pode ser várias coisas. Aqui está o nosso coração. A gente vai passar a mão nele e vai fazer uma mágica. Olha só, presta atenção. Vamos começar por aqui. Opa! Pera aí que é um pouquinho duro. Ai, meu Deus! O que será que vai revelar? Eu tô vendo que tem algo rosa. Tem algo rosa claro. Esse aqui eu acho que é vinho, dourado, azul e outro lilás. Vamos ver o que tem aqui. Ai, meu Deus! Parece ser tão fofo. Olha só que bonitinho que fica. É só passar a mão assim para levantar as lantejoulas e descobrir qual é o mistério que tem nesse ovo. Vamos ver.
levantando tudo. Ah, meu Deus, é um arco-íris! Deixa eu terminar de levantar todas as lantejoulas para aparecer tudo bonitinho aqui. Olha que fofo! É um arco-íris muito bonitinho e tem duas nuvens. O que será que isso quer dizer, hein? Será que o nosso unicórnio adora o céu? Vamos ver. Vou abrir aqui. Vamos puxar aqui pelo chifrinho. É tipo um ovo, parece até Hatchimals. Deixa eu abrir aqui. Ai, meu Deus. Deixa eu puxar por aqui. Pronto. Ah, deixa eu tirar primeiro essa parte aqui. Ah, meu Deus, já dá pra ver um pouquinho como ele é. Branco e rosa, parece que é lindo. Deixa eu tirar aqui, vamos nascer. Vamos nascer, unicórnio. Ai, ele não quer nascer. Será que ele não gosta? Ah, meu Deus do céu. Olha que coisa mais linda. Olha esse cabelinho, gente. Meu Deus, é muito lindo mesmo. E ele nem tem cabelo de plástico. É mesmo, Amandinha, mas eu tenho certeza que ele também bigou cascova e não gosta de pentear cabelo. Que fofurinha, olha só a barriguinha dele. Deixa eu tirar ele todo do ovinho. Ah, meu Deus, o rabinho dele. Olha só que rabinho mais lindo. É todinho de arco-íris, olha só que legal. Ah, eu amei. E ele tem asinhas também, olha só, as asinhas são pratas. Ele é todo branquinho, eu acho que é ela. O chifrinho é rosa, orelhinhas fofas azuis. E deixa eu ver os olhinhos. Ah, os olhinhos são verdes. Tem dois coraçõezinhos e é muito, muito fofa, muito macia. E olha só as patinhas dela, são quatro patinhas. Vou colocar o coraçãozinho aqui bem na barriguinha. Ficou muito fofo com o coração na barriga e aqui tem um arco-íris. Se você quiser, você pode voltar as lantejoulas e deixar o coraçãozinho dele todo dourado. Você pode usar da forma que você quiser. Vamos voltar tudinho para ver como ele vai ficar com o coraçãozinho todo dourado. Como... Opa! Caiu! Prontinho, estamos quase terminando de voltar tudo. Ah, mas eu acho que ele fica mais bonitinho, todo colorido. Então, vamos voltar a barriguinha dele para o arco-íris. É muito legal fazer isso aqui, porque você pode mudar. Pode deixar ele com arco-íris, sem arco-íris. Pode deixar uma parte rosa, outra parte dourada. Você pode fazer do jeito que a sua imaginação quiser. Vou deixar assim. Olha que fofinho, gente! Tá de apertar! Aqui tem o guia de colecionador. Vamos ver aqui, ó. Qual você vai encontrar? Qual será que é o nosso bichinho, hein? Olha aqui, o nosso fofinho, ele tá bem aqui, ó. O nome dele é Dazzle. Ou dela, né? Eu acho que ela. É bem fofinho. Tem tantos fofos aqui e ele é do arco-íris. Mas agora nós temos mais um mistério. Temos um ovinho aqui. Um ovinho de unicórnio. Eu acho que ele botou um filhinho. Vamos ver quem tá aqui nesse ovinho. Deixa eu tirar o ovo maior. E vamos descobrir quem é. É um ovinho todo azul claro. Tão bonitinho esse ovinho. Vamos ver, vamos ver. Ah, que fofinho. É verdinho. Aqui na parte de cima ele é todo prata. Olha que fofo, gente. Ah, eu achei ele muito bonitinho. Vamos ver quem ele é no guia. O nosso fofinho aqui é esse aqui, ó, o Bubu Unicorns. Ele é um unicórniozinho também, é um filhotinho de unicórnio. Mamãe, mas que criatura estranha, né? Mas por que, Amandinha, que ele é estranho? Olha que cabelo dele, mamãe. Ah, mas é um cabelo legal, olha, todo de unicórnio, todo colorido. Ah, eu nem acho. Eu acho muito mais bonito quando o cabelo é de plástico. Ah, Amandinha, você tá falando isso porque você tem cabelo de plástico, né? Mas você queria ter cabelo de neném de verdade. E você também ia querer pentear cabelo. Olha, meu amiguinho novo, é bom você brigar com a escova, hein? Porque pentear o cabelo é muito ruim. Eu fico desepelada quando a mamãe vai pentear meu cabelo.
Ô, Lilo, deixa de ser abestada. Você não vê, assim, que ele não é um neném, bebê de verdade, baby alive, Amandinha? É claro que não, né, criatura? Ele é um bebê, neném de verdade, unicórnio. Ai, meu Deus do céu, essa aí tá maluquinha. Mas e você aí de casa, criança? Você gostou, assim, dessa surpresinha de hoje? Se você gostou e quer ver aqui assim. Se você achou ele fofo, quer ver fofo. Se você achou ele fofinho, quer ver fofinho. E se você achou ele fofula máxima, quer ver aqui assim, Amandinha. Ai, Amandinha, você é muito convencida. É claro, né, criatura? Você não vê que as crianças gostam de mim? Acham eu uma fofa, uma uma linda, uma bonita? É, e uma joiuda também, né? Ah, não tem problema. Tem que falar com minhas crianças. Bem, ei, criança, você aí não vai rapando fora do nosso vestido de like não, hein? Tem que dar like aqui. E um beijo pra você, amiguinho. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.